Por gentileza, o nome da senhora? Maria Santos. Maria Santos, mora onde? Eu moro no Barra Cadija. Tá. E contigo eu já conversei. Repete o nome, por favor. Janete. Janete, do bairro Alegria. É. Do bairro Alegria. Uhum. Vocês duas, não, a senhora já me procurou para queixar de um problema de saúde. Qual é o problema seu? É, a camelaria, falta de remédio de alto custo. E desde aquela vez, não cabe de mandar, até agora nada. E meu caso só tá que piora. A prova tá aqui, ó. Devido à falta do remédio, ó. O valor que tá na minha glicose. Tá. Há quanto tempo a senhora está com... Há 5 meses. 5 meses atrás desse medicamento. Quem fornece é o Estado ou o município? É o Estado. O Estado. É, a senhora entrou na justiça? Já foi, mas nem a justiça não tá conseguindo aí. Pelo que nós podemos fazer é denunciar e pressionar mesmo. O que que está acontecendo com a senhora? Fisicamente falando? Fisicamente eu tô aumentando tudo. Aumentando tô com glicose, o quê? Rosto, mão, pé, coração. Certo. A glicose alta, hormônio de crescimento também. E olha aqui pra você ver, ó. O normal da glicose era 90, tá indo 429. O hormônio do crescimento. O normal é 8, tá indo 34. E a somatometrina normal é 108, tá em 1044. E aí eu já não estou aguentando mais. Janete, Janete. É Janete Vitória Chaves de Oliveira. Ei. Não querendo ser exagerado, nem sensacionalista, porque nós somos amigos e nossa amizade permite isso. Você pode morrer a qualquer momento. A qualquer momento. O médico já falou que a qualquer momento eu posso dormir e não acordar. Porque devido a esse remédio, o coração está aumentando. Sua situação é a mesma? A mesma situação se encontra. Inclusive a minha médica me deu um relatório essa semana, já com, também já correndo risco de vida também. Você, então, você tem quantos anos? A senhora tem quantos anos? 40 anos. Tem filhos? Tem não, tenho filho não. Certo. Se me fala aí a respeito de sua situação, é a mesma? A mesma coisa. Inclusive o coração também está crescendo. Hormônio também aumentando, tudo aumentando. A gente não consegue dormir, não consegue, não consegue dormir. É muito calor. Vocês são quantas aqui em Conquista nessa situação? Quatro? Quatro. São quatro. Não consegue nem sair de casa. Sai de casa. Tem uma idosa. Tá meio difícil para sair, mas a gente tenta sair, né? Tem que correr atrás, que fica sempre. É mais difícil ainda. É, o município poderia interferir a favor de vocês duas? Eu acho que sim, mas ultimamente ninguém está fazendo nada. Nem publicando, não estão publicando. Agora mesmo fizemos uma entrevista com a CNT em Salvador. Não pode ser passado para não prejudicar a emissora. É todas as doenças raras que dessa aqui, ó, tá com a mesma situação. Inclusive já morreram 3 pacientes. E nós estamos da mesma coisa também. Tá. Qual o apelo final que a senhora faz para os nossos leitores do site Conquista News? Olha, eu peço ajuda a vocês, inclusive, para ajudar a gente, porque a gente já faz de todas as formas, né? E não tem resposta nenhuma. Inclusive, agora a gente ligou para Salvador, dizendo para a gente que não chegou esse remédio, não transmissão para chegar essa medicação. Janete, Vitória, o telefone é 988-029986. E eu faço um apelo é para todo mundo, a gente da política, tudo que possa pode nos ajudar, gente, que aí nós mesmos não posso. A semana passada fizemos uma gravação com a TV Sudoeste. Certo. Eu consegui a doação de uma caixa de comprimido, que custa quase R$300, mas esse mesmo só posso tomar até hoje. Que remédio é? É cabergolino, tem que ser aqui. Fala, eu dona. Não consegui nenhum dos meus, João. Você não conseguiu nada, né? Não consegui nada. Me, cadê, me mostra a receita, por favor. Minha receita, isso aqui, não consegui nada dos meus. E com essa ajuda, qualquer ajuda assim, pra gente, tá, seja bem-vindo, é, porque estão precisando mesmo. Mesmo não consegue. Seria um comer. Super Natal pra vocês, né? É. Seria, oh, nossa. Esse aqui é pra mesmo, vocês. Eu consegui a doação, mas a validade foi até hoje. E é... Dostinex? Essa caixinha aí, com 8 comprimidos. Tá ok. Vale para as duas esse medicamento? Não. Só para o meu está mais alterado. Tá bom. O meu está mais alterado. O meu é... Deus vai ajudar vocês, viu? É. Tá, okay. Amém. Deus te abençoe também. Espero que alguém...